Agora a gente vai mergulhar no mundo do rodeio. As montarias em touros e cavalos estão paralisadas por causa da pandemia, mas o amor pelas arenas não para nunca. Um locutor de rodeio de Presidente Venceslau vai soltar a voz no FN1 de hoje. Hoje o nosso quadro de artes aqui da TV Fronteira vai falar sobre cultura popular. Eu vou conversar com um locutor de rodeios de Presidente Venceslau, que está com um projeto super bacana agora em meio à pandemia. O Entre Nós começou. Abre a porteira, deixa o touro pular. A porteira vai abrir, o rodeio vai começar. Ele deu início à carreira ligada aos rodeios em 1995 como auxiliar de pista e coreógrafo de locutor. Não deu muito tempo e já começou a narrar um dos tipos de eventos mais emocionantes do mundo, rodeio, uma das paixões do Oeste Paulista. Oi, Walter, começa me contando por que que você entrou para esse mundo do rodeio. Boa tarde, Bruna, boa tarde, os amantes do rodeio. Eu comecei no rodeio quando eu já morava aqui em Presidente Venceslau. Se eu não me engano, foi no ano de 91, eu não gostava de rodeio, nunca tinha ido. Aí eu vi uma reportagem sobre o rodeio campeões, Rosa Branca entrando em cima da rana, em cima de um cavalo. Achei bonito, fiquei olhando, fiquei pensando. Aí depois de algum tempo eu fui no rodeio na cidade de Campinal, faz parte de Presidente de Taço. Fui no rodeio lá e entrando ali, me apaixonei pelo rodeio. E dentro do rodeio você já teve várias funções, né? Ser locutor é a que mais te dá satisfação? É, realmente, quando eu trabalhei de coreógrafo, eu fazia as aberturas, organizava a abertura, organizava as músicas e as brincadeiras que ia ter à noite. E como auxiliar de pista, eu fazia ficha dos peões, dos animais, quem ia pular, quem não ia, o balpeão, entregava na hora a ordem do produtor, que eu estava falando. Mas como produtor é um pouco diferente, né? Que aí eu vou estar participando da abertura, eu vou estar participando do nome dos animais, dos cowboys, vou estar naquela divulgação do evento, vou estar transmitindo emoções para o povo, recebendo um calor do público. Bom, para nós que só assistimos o show, que é o rodeio em si, conta como é a preparação de um profissional como você. A rodina de um produtor de rodeio é estar se preparando, se atualizando, assistindo vídeos de outros rodeios. Está sempre, né, esquecendo do traje, calça, chapéu, bota, camisa, cinto, fivela. Em 2009, o locutor esteve no Caldas Country, em Caldas Novas, Goiás. Foi onde ele aperfeiçoou o trabalho como locutor. Com a pandemia, os eventos pararam. Em contrapartida, o período fez florescer nele outros talentos. Ô, Walter, estou sabendo que até composições você fez durante a pandemia, né? Conta pra gente como vem sendo esse período, o que mudou para você? Todo mundo sabe que nessa pandemia os eventos foram os que mais sofreram, como trabalhar. Eu até compus uma música de um pai alemão, um vídeo de Taço, compus uma música, gravei, fiz um clipe, mas não teve como tocar no rodeio, como eu estava no rodeio. Teve algumas lives que eu fiz com rádio de fora, grupos culturais de Campo Grande. E duas lives no rodeio, mas é uma coisa limitada, é um pouco difícil trabalhar, ficar ali, não tem como, não tem público, é bem diferente. Em uma das lives, você falou sobre cultura popular. Explica pra gente sobre essa interação do rodeio com a arte. Tá tudo ligado, né? O rodeio é uma cultura brasileira de tempos atrás, décadas atrás, onde os peões, as suas comitivas se encontravam em Barreiras na década de 50. Aí começavam as montarias, as brincadeiras, daí nos formou o rodeio no Brasil. É considerado um esporte onde os cowboys são atletas, e os touros também são atletas. Cowboys e touros são atletas de rodeio. Ah, não vou resistir não. Vou ter que pedir uma rima para você encerrar, por favor, o Entre Nós de hoje aqui no FN1 da TV Fronteira. Eu não tenho missões na partida, agora venho com a minha voz. No FN1 da TV Fronteira com a Bruna Bacheda, encerrado para